vai. Oh, oi. É a banda doida de Mossoró, Vivi. Oh, disse pra mim que me amava, você pensa que seus amigos, dança batera, se diverte, tá nem aí pra minha vida. Sei que ninguém vai te amar, presta atenção pra não sofrer com essa solidão batida. Do seu amor eu necessito. Quem sabe que escuta 93, diz aí. Eu vim conferir de perto o sucesso que é o novo Forró Doideira. Flaviana, essa junção, ela foi benéfica para vocês todos? Para você que já levava a bandeira do Forró Doideira, agora com essa junção, Zabumbaço, Forró Doideira, no único produto? Com certeza, Raíssa. A gente está muito feliz com essa parceria. A gente quer agradecer a Deus, porque tudo só acontece na hora que tem que acontecer, né? Nada é por acaso. Com certeza vai dar certo. A gente está com muita fé em Deus. Estamos cuidando de tudo para que a galera adore o show da banda aqui. Grisogão, mas já deu para sentir a diferença nessa junção, em termos de musicalidade, aceitação do povo? A gente fez um show muito legal lá em Iracema, no Ceará, foi maravilhoso. A galera aceitou muito bem a banda, porque lá eles tinham ido como Zabumbaço e a gente voltou como Forró Doideira, então a galera adorou. A gente fez um show muito maravilhoso. Ah, estou adorando, a turma tá massa, a gente nós estamos cuidando muito bem do repertório também, sempre visando as bandas tops, né? A gente um dia chega lá, se Deus quiser. Mas agora você deixou escapar algo. Quer dizer que essa história do Zabumbaço e o Forró Doideira surgiu através desse show de Iracema? Lá foi. Foi a primeira vez que a gente lançou que era Zabumbaço, agora como Forró Doideira. Foi lá em Iracema. A galera ficou esperando assim, disse, não era Zabumbaço que ia chegar aqui não. Aí chegou Forró Doideira, mas a gente tocou, fez o show direitinho e a galera gostou. Inclusive, talvez a gente vai estar até no carnaval lá. Legal. E tem a música que toca na 93? No nosso Forrozão de Mossoró, que é Maldita Solidão, uma das mais pedidas. Parabéns pela canção também, e que você faz parte desse sucesso. Obrigada, Raíssa. Essa música é do meu primo. Já estava com muito tempo que ele tinha me mostrado, eu tinha gostado da música, só que ela era totalmente diferente. Aí a gente deu uma roupagem nova para ela, deu umas mudanças, que ela acho que era, o solo dela era teclado, a gente mudou para metal, e assim, acho que ficou bem melhor. E olha na minha cara, se não me quer, porque fica comigo. E olha na minha cara, se não me quer, por que brigar comigo? Já que eu te quero e você sempre me maltrata, ficar contigo é sempre sonhar. E olha na minha cara, se não me quer, por que brigar comigo? Você sempre me maltrata, ficar contigo é sempre sonhar. Bem, agora eu tô aqui com Carlinhos. Carlinhos, expectativa mil, o lançamento do Forró Doideira, essa junção foi mais que especial, né? O Zabumbaço e o Forró Doideira, nova banda, mais um produto de qualidade. Maravilha, prazer a todo nosso estar com você, Raíssa Carlos, e toda a galera da TV Mossoró. É isso aí, você tá vendo a lotação, a casa maravilhosa. Agradecer desde já, meu amigo Tarcizinho, amigo Augusto, que tá fazendo esse evento maravilhoso e também com essa formação agora que tá nova. Galera do Zabumbaço aí, agora junto com a Doideira. É isso aí, vamos trabalhar e vamos pra frente. Agora eu soube que você e o Jaedson em cima do palco não deixam ninguém parado. Além da brincadeira, o bom forró. A gente tem um requebrado aí, tem umas coisas doidas, como a banda já diz tudo, né? Forró Doideira. E a galera já me chama também de Carlinhos Maluco e a gente tá fazendo essa loucura no palco aí. Quem sabe cantar essa canção aqui vai cantar comigo, só e regueiro. Oh, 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 e aí? Oh, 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 oh. E quando, e quando, e quando é que a gente vai dar um rolê, né, amor? E quando, e quando, quando é que essa mina quer sair pra dar um rolê, né, amor? E quando, e quando, e quando é que a gente vai dar um rolê, né, amor? E quando, e quando, e quando é que essa mina quer sair pra dar um rolê, né, amor? Senta pressão e tentação e me ensaia só pra me provocar. E agora ele, o mais brincalhão. Essa alegria, Jaedson, também leva em cima do palco, além do bom forró? Claro, com certeza. Ô, brincadeira, gente. Claro, com certeza. Tem que transmitir toda a energia positiva para todos aqueles que estão na festa, né? Que estão querendo assistir o show do Forró Doideira. Então a gente tem que passar aquela energia. Você não gosta de energia positiva?
então o povo também gosta, com certeza. E junto agora com essa nova formação, com Flaviana, com Carlinho, a gente é que está interagindo com todo o público que está assistindo a gente. Já deu para o público sentir a diferença. Uma união de marcas fortes, de produtos de qualidade, que é o Zabumbaço e o Forró Doideira, sendo hoje a marca do Forró Doideira, já sendo vista mais uma vez, né, um incremento a mais para o povo do forró. Claro, com certeza. E agora juntando as duas bandas, né? As duas melhores bandas de forró, no caso pegamos os melhores músicos, né, com as melhores produções e formamos uma banda só, que hoje é considerada a melhor banda de forró de Mossoró, com certeza. Interagindo com o público, né, com a nova marca, com novos patrocinadores, estamos aí em frente com fé em Deus, chegaremos ao sucesso, que Deus promete. Sucesso para você. Para nós, para você também. Você sabe que eu te amo, Rodrigão, ó, câmera mais bonita. Te amo, bom. Eu era feio. Agora eu tenho carro. Eu era feio. Agora eu tenho carro. Fora de Deus. Show, show, show. Eu sou muito mais feliz. A mulherada me adora. Tem uns amigos da açaí e o carro. Converso agora, meu amigo Tarcisinho, parabéns. Essa junção do Zabumbaço e o Forró Doideira veio no momento ideal. Duas pessoas que querem realmente trabalhar, querem fazer sucesso. União de marcas foi benéfico, a aceitação está sendo boa do povo também? Totalmente benéfico. Eu, primeiramente, uma boa noite aí para a galera do Forrozão da TV que estão curtindo aqui, o Rosadão aqui. E é o seguinte: essa união só fez somar. Mossoró é. Tinha esses dois produtos de qualidade, que tanto Forró Doideira como Forró Zabumbaço. E essa soma fez com que Mossoró tivesse um produto agora para poder... Mossoró nunca chegou a estourar uma banda. E agora Mossoró tem um produto para poder ir longe. E essa união vai ser tudo aí. Daqui a pouco vocês vão curtir o show aí do Forró Doideira, a nova Forró Doideira, a nova formação. Vai ser uma cachorrada só em cima do palco, os cantores totalmente desenrolados. Hoje eu durmo lá embaixo, na casa dos maços, na casa dos maços. Um por cima e outro por baixo, na casa. Cadê a mulherada? Vamos cantar comigo, vai! Hoje eu durmo aqui do lado, na casa dos maços, na casa dos maços. Um por cima e outro por baixo, na casa dos maços, na casa dos maços. Vamos embora tocar sucessão! É a banda doida de Mossoró, vive! Repertório atualizado! Essa é a vibe do forró! Adoro, Carlinhos Maluco! Deixei as coisas dele no portão. Cura do sucesso. Até que durou muito tempo. Olha que eu sou assim mesmo, sou assim mesmo. Se ele confessa, só dá.